Mais um jogo importantíssimo no Allianz Arena, aqui na cidade de Munique, onde o chope é muito barato. Alô, alô, salve, salve, pessoal! Um grande abraço a todos. Eu sou o Silvio Luiz e Mauro Betti estará ao meu lado. A escalação das duas equipes. No gol, Ochoa, Davi Luiz, Thiago Silva, Daniel Alves, Marcelo, Vidal, Mascherano, Di Maria. Na linha, Messi, Neymar, Luiz Soares. E agora, o Bayern de Munique. Olha, no gol, Sergio Ramos, Jérôme Boateng, Lahm, Alaba, Schweinsteiger, Mario Götze, Ribéry, Cristiano Ronaldo, Robin, Ibrahimovic. Você gostaria de ver zanzando na sua área desse jeito. Jogador bom de passe, chutador com as duas pernas, conduz bem a bola. É um cara que você não pode dar esse mole, não. Di Maria. Mascherano. Manda lá pra frente, cidadão. Aí não. Ué, o bandeirinha não levantou. Perdeu o meio da defesa. Ele dominou bonito o lançamento em profundidade. Mas aí perdeu a chance. Tem que levantar um penacho aí para achar os companheiros. Tem defesa lá na casa. Ali tem defesa. Tirar a bola na hora H. Essa bola vai cair ali no meio. Que é melhor chutar de qualquer jeito. No caso aí, ele se livrou mais da bola do que chutou. Começou muito bem, está criando e está finalizando. É só acertar o pé. Schweinsteiger. Essa bola enfiada por baixo. Opa! Vai entrando na cozinha. Ei, nas marcas do profeta quase consegue um pouco de placa aqui. Chamou o adversário para dançar, conseguiu passar e só não fez o gol por muito pouco. Pinta de pedaço. Lançamento que ele fez. Levantou a mão.
Bolívia abriu lá na direita. Sensacional o passe. Vai lá, Sandro. Nenhum zero saiu do placar até agora aqui. Solito. Se manda. Neymar. Precisa um pouquinho mais de treino, né? Pra fazer esse tipo de coisa, doutor. Se entra, um golaço. Ficou legal, bateu bem. Uma boa jogada. Quanta calma do Bonitão ali para interceptar a bola, hein? Vai lá, de frente do time. Opa, é gratidinho nessa, hein? Esse é o tipo de jogador que transforma um centímetro quadrado em gol e bateu. É assim que se faz. Olha que bela. Não vai aguentar a gravata vermelha dele, eu tô vendo daqui. Reclama porque foi falta. O que que é falta? Ele deu um chute forte pra frente. O dono do apito viu. É falta. Que é isso? Isso não se faz. Amarelinho merecido, viu? A única coisa boa pra defesa é que a falta não foi dentro da área, não foi pênalti. Não tinha muito o que fazer mesmo contra esse cara. Se fosse um pouquinho mais perto, dava para bater direto. Acho que é o caso de tentar buscar alguém lá dentro da área. Foi bom, sim. Faltou um pouquinho de sorte. Essa passou muito perto. Quando saiu do pé dele, eu achava que era gol. Essa bola é enfiada por baixo. Por aqui. Tudo como começou. Passe rasteirinho. Beleza. Deixa com ele. Onde é que ele vai parar? Não. O gol não saiu. Jogada valeu. Chamou o adversário para dançar, conseguiu passar e só não fez o gol por muito pouco. Que é isso, malandro? Já fez gol, não quer fazer mais não, é? Esse é o tipo do cara que mesmo quando tá legal, chama a marcação do adversário e abre espaço para os companheiros. O Bonitão estava ali muito bem posicionado para evitar o ataque. Defesa sensacional. Fez o passe por entre os zagueiros. Que maravilha de jogada que está saindo. Olha aí. Ibrahimovic. Ele apareceu na hora certinha para fazer o corte. A bola não podia passar e não passou.
Negócio. Ribery. Mas ele tentou mandar lá pra frente. Pode seguir que não tem ladrão. Vai, está sozinho. Mano. Di Maria. Apita o árbitro no fim do primeiro tempo. Um pouquinho mais de tranquilidade, de qualidade na hora da conclusão. Todas essas tantas chances perdidas vão acabar virando gol no segundo tempo. 0-0, hein, rapaziada. Vamos lá, pessoal. Eu quero ver gol. Quero ver a rede balançar. Pessoal, já tem. Gostei dessa bola enfiada por baixo. Manda um charuto daí, professor. Arrepiaram em cima dele, foi pro chão e o juiz não tinha outra coisa. Marca da cal. Falta faz parte do jogo, né? Algumas faltas têm sentido e essa era a única maneira para evitar o gol do adversário. Passou, manteiga nela, conversou, se entrar é 1-0.
meteu por baixo. Robin. Opa. Tá tudo fechadinho aí. Mete na ponta, mano. Na ponta. Isso. Mascherano. Tá certo, tá certo. Dando chão de figura a defesa, hein? É mais chato que dançar com a mãe. E pelo que eu tô sentindo, vai acabar assim, viu? Meteu o bico nela, goleiro. Foi bem. Foi bem ali, bonitão, pra fazer um corte. Ribeirinho. Vai, não espera não. Whiteside. Ali na bandeirinha, perto do assistente, pronto para bater o escanteio. Chamou o adversário para dançar, conseguiu passar e só não fez o gol por muito pouco. E quase que ela vai lá beijar o capista e chuta do gol. Dessa vez não foi, mas tem que estar sempre esperto quando você joga contra ele. O goleiro apareceu bem. Até saiu bem, mas o cara foi melhor do que o normal. Vai rolar de novo o Melão, 1-0. Não é o fim do mundo. Tomou um gol, mas ainda tem tempo para empatar. Não. Já foi pra fora. Como o time tá finalizando pouco, vai ver que por isso ele tentou lá de longe fazer alguma coisa.
Cristiano Ronaldo. Passe rasteirinho. Beleza! William. Já pensou? Veja só se o cidadão fura essa bola. Muito bem na defesa agora. Ele apareceu no momento exato. Bem pelo meiuca, bem pela meiuca, olha aí. Que isso, mané? Que visão de jogo, hein? Acabou com o Salseiro no meio do pagode. Perdido! A má notícia da partida de hoje é que ela acabou. E por mim poderia continuar até a semana que vem. Aí, pessoal, já...